Eu nem falei como é que tu manda Jesus queimar. Meu Deus, queimar? Você é fofoqueira, meu. Fofoqueira? Eita! Ah, é? Sou fofoqueira? Bom, também não vou contar. Mostra aí, irmã. Tá saindo faísca, meu Deus. Olha aqui. Tu querendo ou não, eu vou contar porque a minha língua tá coçando. Eu não vou ouvir, minha irmã. Eu não vou ouvir. Não vai ouvir? Não vou. Então tá. Rapaz, eu te conto. O porteiro da igreja está se envolvendo com a regente do ciclo de oração. Meu Deus! É, né? Você te acha homem de Deus, né? Eu sou lá, é ti, irmão. É ti. É ti. É ti. É ti. É ti. É, mas de vez em quando, rapaz, caixa postal direto. Meu Deus! Ih, rapaz, conheço isso aí. Esse novato é o preço da camisa dele. Cuidado com esse crente aí. Paz do Senhor, irmão. Paz do Senhor, irmão Águia. Como você é crente, irmão? Shhh, fala baixo. Ninguém pode saber que eu sou crente, nem eu. Esse o pastor vai saber. A gente é da mesma congregação mesmo. Minha irmã, eu estou reconhecendo este rapaz, meu irmão. Esse é o famoso crente agente secreto, meu irmão. Para de converter e nos batar. Que está sem saber? Jesus, que criança feia, meu Deus! Meu Jesus! Minha irmã, quem são seus pais, minha irmã? Deus tem pena dele! Sai pra lá, sai pra lá! Afasta! Rapaz, não fala isso de uma criança. Essa criança não está bem. Essa criança não está bem. Sai dele, capeta, sai dele. Rapaz, que isso? Ei, deixa quieta aí. Deixa quieta aí. Ah, é o babado. Eita, tá aberto. Fala direito, rapaz. Que coisa mais doida. Ui, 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 ui,
farmácia? É ela, tia. É ela. Meu Jesus. Que é isso? Vocês são crentes barraqueiros fazendo barraco? Quem começou com eu? Vamos, crente. Vamos ver o hino. Não vai, que... Vai dar mais um pouquinho aqui, que você acha que eu na Bíblia.